jogo, desce o Lucas Cardoso, ponta esquerda, rolou, torou na boca do gol, é gol! Gol do Botafogo! Botafogo! Torou, camisa 11! Sua fibra! Na marca de 45,5 segundo tempo, o Guarani segurou enquanto pôde, num segundo tempo que foi só da equipe de Ribeirão Preto. Toró, camisa 11, ele não perdoa, mata o Guarani na reta final. Explode o torcedor de Ribeirão Preto aqui no brinco. Agora, Botafogo 1, Guarani nada. Reta final da segunda etapa, o torcedor começa a deixar o estádio Brinco de Ouro da Princesa. Num segundo tempo de 80% de posse de bola durante todo o transcorrer da etapa para a equipe de Ribeirão Preto. O Guarani que conseguiu as suas primeiras finalizações agora na reta final e viu o Botafogo chutar contra o gol e pegou o Guarani que fez no mínimo.